Do que o Benjamin está acusando meu marido dessa vez? Isso é tão desnecessário. Pra quê? Benjamin entrou na nossa cidade sem ser convidado e destruiu o exército de robôs que nos protegia. A Greta pode confirmar tudo. Infelizmente, só o capturamos depois dele inutilizar todo o sistema de controle dos soldados androides. Mas isso é gravíssimo! É um crime hediondo! Olha, só espero que o Ricardo não tenha piedade dele só porque nascemos a mesma barriga. Mas ele é seu irmão. Deixou de ser faz muito tempo. Pra mim, eu quero que ele morra preso. A pão e água. Pão e água. Pra quem não recebeu a marca, pode ser um luxo. Agora, eu te aviso, meu bem. A vida dele será bem curta. Ricardo vai executá-lo? Tanto melhor.